Bom dia. Bom dia, Fernanda. Tudo bem? Tudo bem, você? Tudo bem. Já estiver preparada, pode prontos. Iniciar daí, tá? Uhum. Certo. Os retrovisores. Pegar o cronômetro aqui, tá? Deixar no jeito. Uhum. A gente marcar o tempo da baliza, tá? Assim, tá certinho. Gente, antes de gravar eu tava fazendo certinho, agora eu fiquei nervosa. Continua. Vamos ver se você se restabiliza. Tá. Tem jeito, tá? Só pensar aí. É. Vamos tentar. Trazer mais pro meio fio. Virar ele pro outro lado. Trazer mais um pouquinho. Ai, gente, foi só começando nervoso. Cagada, né? Meu, antes de gravar, tava indo tudo tão bem. Tira, que o tempo tá rolando. Eu tenho 5 minutos pra tirar o carro junto? Perdi, gente. Que bosta.
aqui, a gente vai finalizar, tá? Porque daí vai ser dois pontos. Que eu fiz? Ó, vou parar aqui o cronômetro nos 4 minutos. Tá bom. Ô Rafa, o que, que eu fiz? E já vamos relatar aqui os erros da Fernanda na baliza, gente. Ela bugou, né? Eu buguei, tava se fazendo tão bonitinho, vocês não estão entendendo. A hora que você foi entrar, ó, que você veio de ré, que é pra esconder o carrinho aqui, ó. Você não parou a hora que era pra parar, você continuou andando. Andei mais, né? Andou mais do que precisava, daí ali você já ficou meio perdida, né? É, aí, porque daí não tava mais na visão que eu tava tendo das outras vezes. Aí você puxou pra frente, né? Conseguiu corrigir e tal, né? Porém, no início ali você já ligou o carro engrenado, né? Dependendo do estado aí, já leva ponto. Tá. Aqui pra nós, o examinador tá fora do carro, ele não vai ver que você ligou. Vamos fazer o seguinte, tá em terceiro, tá, pessoal? Já vou tirar aqui com o carro neutro, funciona o carro, pisa na embreagem. Tá quente aqui demais, a gente vai deixar o ar ligado, tá? Isso. É, então, os erros da Fernanda foi ligou engrenado, né? Ligou engrenado, perde um ponto, né? Aqui o examinador não vai ver, beleza. Pode ser que você não leve aqui, tá? Tá. Aí iniciou a baliza sem seta. Eu fiquei pensando nisso lá atrás. Eu tinha que ter ligado desde a hora que eu fui entrar pra vir pra frente, isso, né? Tá. Depois, no meio da confusão que você fez toda, dali a pouco você tava corrigindo o carro. Né? Você estava corrigindo ele para encaixar com a seta invertida. Em vez de você corrigir ele com a seta indicando para dentro, né? Você estava com a seta para fora, sendo que você nem saiu. Tá? Aí depois, né, a Fernanda conseguiu corrigir, galera. Porém, na hora que ela foi fazer a ré. Por isso que morreu? Para tirar o carro. Né, o carro não aguentou aí porque ela colocou terceira. Mas eu coloquei sem querer, tá, gente? Não foi porque eu achei que tinha que pôr. Nervoso, né? Nervosismo na hora. Meu! Tá. Ai, que aí merda, ela, cara. Na hora que foi puxar o carro pra frente, ela colocou a terceira. Era pra ter sido o primeiro, por isso que o carro morreu. É, o cara tentou aí o carro. O carro morreu. Nossa, que merda, hein? É, então, beleza. Esse aqui vai servir de exemplo. Aprendizado pro próximo lado, né? É isso aí. Então aqui a Fernanda ficou na baliza, não vai nem pro teste de rua. Meu, você não tá nem. Vocês não estão entendendo, gente, que eu tava fazendo muito bonitinho antes da gente fazer isso aqui. Não tava? Fala a verdade. Ah. Tava fazendo certinho. Aí foi só ligar a câmera e falar que começou a fazer. Valendo o teste, que ela. Que eu me perdi. Bugou, mas tudo bem, tá? Faz parte, né? Vamos aprender com os erros. É isso aí. E partiu pro próximo, tá? Fechou. Valeu, galera. Segue o próximo lado aí da Fernanda, hein? Sim.